Ventos fortes causaram uma tempestade de areia em Manaus, na tarde deste domingo, dia 5. Vídeos feitos por moradores mostram a poeira voando sobre a cidade e invadindo imóveis. A tempestade de areia foi vista em bairros das zonas Oeste e Centro-Sul. Aliada à fumaça das queimadas, que paira sobre Manaus há uma semana, a poeira encobriu prédios e prejudicou a visibilidade. Ainda não há informações sobre a velocidade dos ventos que atingiram a capital. Nenhuma autoridade confirmou a origem da poeira, mas moradores da Ponta Negra, na Zona Oeste, disseram que a areia é proveniente de obras que estão em andamento no bairro. A zona oeste da cidade foi a mais afetada pela nuvem de areia. Moradores relatam que a ventania, que aconteceu no início da tarde deste domingo, chegou a levar o telhado de algumas residências. A Defesa Civil do município informou que, embora o susto tenha tomado conta da população, não houve registro de ocorrências por conta da tempestade de areia. A forte ventania é mais um exemplo da crise climática que o Amazonas vem sofrendo nos últimos meses. Se você mora nessa região, deixe aqui nos comentários como ficou sua cidade e bairro durante essa tempestade de areia. Te aguardo no próximo vídeo, que Deus nos proteja!